Governador do Maranhão, Flávio Dino, é homenageado na Assembleia Legislativa. Escritório itinerante do programa Minha Casa Legal atende mutuários do bairro Dirceu, Arco Verde. Pedestres devem andar atentos e obedecer às normas de trânsito para evitar acidentes. E ainda nesta edição, com o apoio de voluntários, a Associação Esperança e Vida ajuda pessoas em tratamento contra o câncer. Essas e outras notícias você confere agora no Alep TV, segunda edição. Boa noite. Lideranças políticas do PSDB e de outras siglas participaram no fim de semana da convenção estadual do partido, que conduziu o deputado Firmino Paulo à presidência do PSDB no Piauí. O plenarinho da Assembleia Legislativa, deputado Prado Júnior, ficou lotado. Militantes, simpatizantes, filiados e delegados do diretório do PSDB da capital e do interior do estado participaram da convenção estadual do partido. O deputado Marden Menezes conduziu os trabalhos e deixou a presidência do partido com o sentimento de missão cumprida. Consciência tranquila pelo dever cumprido. Tudo que eu abraço na minha vida é assim, atitude, né? Procurando agir sempre com coerência, defendendo os interesses realmente da coletividade, aquilo que eu entendo como justo, como correto. Nós vamos trabalhar nomes populacionais, vamos trabalhar nomes para candidatos a deputados estaduais, vamos trabalhar nomes para candidato a deputado federal e o principal, participar de uma eleição majoritária, compor o PSDB dentro da eleição majoritária. Uma festa democrática, onde deputados estaduais de outros partidos compareceram à convenção tucana. Estamos aqui prestigiando e parabenizando o deputado Marden Menezes, que está entregando a presidência do diretório estadual para outro colega, deputado Firmino Paulo. Certamente o PSDB estava e continuará estando em boas mãos. Estamos aqui representando um abraço do nosso partido e desejando boa sorte ao novo presidente, o deputado Firmino Paulo, que com certeza vai conduzir muito bem esse partido e vai fazer com que esse partido cresça muito mais. O PSDB aqui no Piauí, principalmente Teresina, representa a juventude. Tem aqui um prefeito no quarto mandato, que é um jovem, que já foi vereador, já foi deputado estadual, e vem aqui um jovem, Marden, deputado estadual, passando aqui o comando do partido para outro jovem deputado Firmino Paulo. Um dia muito importante para o PSDB com essa mudança, entendeu? O deputado Marden conseguiu fazer um desempenho, um bom trabalho à frente do diretório estadual do PSDB e agora passa no bastão para o deputado Firmino Paulo. Então mostra que o PSDB tem grandes nomes, independente de quem esteja na presidência. O governador do Maranhão, Flávio Dino, foi homenageado hoje na Assembleia Legislativa com título de cidadania piauiense. Ele recebeu também a medalha do mérito Renascença das mãos do governador Wellington Dias. Na oportunidade, o homenageado destacou as obras que contribuem para o desenvolvimento do Maranhão e do Piauí. Flávio Dino de Castro e Costa tem 49 anos de idade. Bacharel em Direito, atuou como advogado e juiz federal. Na magistratura, atuou de 1994 a 2006, quando foi eleito deputado federal. Professor do quadro permanente da Universidade Federal do Maranhão, Flávio Dino foi eleito governador no ano de 2014, com 63,52% dos votos válidos. É o primeiro filiado do Partido Comunista do Brasil, PCdoB, a conquistar o cargo máximo de um executivo estadual desde 1962. No parlamento piauiense, o homenageado destacou uma série de obras que devem beneficiar tanto o Maranhão como o Piauí. Eu fico muito honrado de receber esse título do vizinho estado do Piauí, estado irmão. Nós compartilhamos uma trajetória histórica, cultural, claro, há muitos séculos, e ao mesmo tempo compartilhamos muitas lutas. A luta pela ampliação dos serviços públicos, nós somos muito gratos pelo fato de o Piauí
prover serviços públicos para muitos maranhenses, assim como também nós temos milhares de piauienses que trabalham no Maranhão. Por isso, eu fiquei muito feliz que a Assembleia Legislativa e o governo do Estado do Piauí, simultaneamente, fizesse essa homenagem e, ao mesmo tempo, nós possamos anunciar a continuidade dessa parceria. Hoje mesmo estarei viajando a partir daqui para o município de São Bernardo, no Maranhão, onde vamos iniciar a estrada para o município de Luzilândia. Já era um sonho e o presidente Temístocles e o governador Wellington fizeram essa reivindicação e nós estamos hoje iniciando. A Assembleia Legislativa do Piauí aprovou um requerimento, o presidente Temístocles me entregou e nós conseguimos, numa operação de crédito que nós fizemos, incluir essa prioridade. Na oportunidade, o governador Wellington Dias entregou ao governador Flávio Dino a Medalha do Mérito Renascença. Integração na área da saúde, integração na área da segurança, agora estruturação e integração na área do turismo, nessa área de infraestrutura rodoviária. Eu cito apenas como um exemplo a ligação que há muitos anos se espera da região de Lençóis Maranhense com Delta do Parnaíba, com Camucim, Jericoacoara, na Rota das Emoções, e o Flávio Dino está executando. E a outra, ali, a ligação de Luzilândia para São Bernardo. Quer dizer, a gente fez ali a ponte, falta ali um trecho do lado do Maranhão. Uma pessoa que é um grande brasileiro, sempre na defesa da democracia, na defesa dos interesses de um desenvolvimento que tem essa vertente social, que é bom para o Maranhão, mas também é bom para o Piauí. Ou seja, eu creio que acertou a Assembleia Legislativa em dar um título para alguém com a qualidade de liderança que é o Flávio Dino. O Diretório Regional do PCdoB também reconhece a importância da aproximação entre os dois estados. É o reconhecimento do talento, do trabalho, do compromisso, da luta de um cidadão brasileiro que é militante do PCdoB, o nosso querido amigo Flávio Dino. É também o reconhecimento do fortalecimento dos laços que unem o Piauí e o Maranhão. E por isso, eu agradeço à Assembleia, especialmente ao presidente Temístocles Filho, por esse título muito justo hoje entregue ao nosso querido irmão e amigo governador Flávio Dino. O título de cidadania piauiense foi proposto pelo deputado Temístocles Filho, presidente da Assembleia Legislativa. É importante você ter parceiros como o Maranhão. Tem momentos que vários maranhenses trabalham no Piauí. Em outros momentos, muitos piauienses trabalham no estado do Maranhão. Tem gente do Maranhão que estuda no Piauí, tem vários piauienses que estudam no estado do Maranhão. O Maranhão, Piauí e Bahia, do Nordeste, são os três estados que têm uma produção de soja importante para o Nordeste e para o Brasil. Nós temos que aumentar esse intercâmbio. Nós temos o Delta do Parnaíba, que une os dois estados. Nós temos a Rota das Emoções. Nós temos é que fortalecer mais esse intercâmbio entre Piauí, Maranhão, Ceará, os estados que fazem fronteira com o estado do Piauí, porque nós queremos é o desenvolvimento do nosso estado. Sempre eu gosto de citar, a BR-222 tem 1.802 quilômetros. Ela é Ceará, Piauí, Maranhão e Pará. Só falta 144 quilômetros no estado do Piauí e uma ponte que liga Matias Olímpia a Brejo, no Maranhão, e outra na cidade de Esperantina. É importante essa estrada porque é uma rota de desenvolvimento para todo o Nordeste. É uma rota de muitos que com certeza serão empregados. É isso que nós temos que trabalhar. E na sessão plenária de hoje foi destacada a realização de importantes obras para a cidade de Campo Maior. O deputado João de Deus Souza, do PT, líder do governo na Assembleia, apresentou voto de pesar pelo falecimento do engenheiro agrimensor Sandro Souza, que concorria ao cargo de presidente do CREA Piauí. Cícero Magalhães, do Partido dos Trabalhadores, destacou ordens de serviços que autorizam 10 mil metros quadrados de calçamento para a cidade de Amarante e outros 7 mil metros quadrados para o município de Eliseu Martins. O líder da oposição
oposição, deputado Robert Rios, do PDT, criticou o projeto do governo do estado que pode ser enviado à Assembleia e propõe autorização de empréstimos para o Executivo, sem aprovação prévia do Parlamento. Aloysio Martins, do PT, comentou a construção de novo fórum para Campo Maior. A reivindicação antiga dos advogados, do jurisdicionado, dos juízes, então Campo Maior vai ter um fórum moderno, um fórum em que a Prefeitura de Campo Maior cedeu o terreno, um local adequado, e com certeza será uma obra que vai melhorar muito o atendimento do jurisdicionado em Campo Maior. Então, queremos aqui agradecer todo o empenho aqui do nosso desembargador presidente, parabenizar pelo grande trabalho que ele está fazendo, não só em Campo Maior, mas também em outros municípios, que ele também anunciou algumas reformas de fórum, para dizer que a cidade de Campo Maior se sente muito agradecida por mais essa obra da justiça em nosso município. O deputado petista divulgou ainda a inauguração da penitenciária José de Arimateia, com capacidade para 160 detentos, também no município de Campo Maior. E nós sabemos que a violência é um fenômeno social. Nós queríamos construir mais escola, mais creche, mais hospitais, mas infelizmente tem que ter penitenciária porque a violência ela existe. Então em Campo Maior vai ter uma penitenciária também moderna, segura, com capacidade para 160 pessoas e com certeza a população não precisa se preocupar porque é moderna e segura e com certeza vai cumprir a sua função social de buscar exatamente recuperar as pessoas que são condenadas para depois essas pessoas se inserirem na sociedade e observando as leis. E veja no próximo bloco, o escritório itinerante do programa Minha Casa Legal atende mutuários do bairro Dirceu, Arco Verde. Hoje e amanhã, o bairro de Seu Arco Verde recebe o escritório itinerante do programa Minha Casa Legal. Os mutuários que ainda possuem pendências nos contratos de financiamento terão a oportunidade de quitar suas dívidas com descontos de até 90% e assim realizar o sonho da casa própria. Seu Francisco tem uma casa no bairro Dirceu Arco Verde, mas não tem um registro imobiliário. O aposentado conseguiu encaminhamento para a liberação do processo no atendimento feito pelo programa Minha Casa Legal. Eu vim resolver um documento de uma casa que há 15 anos eu sou proprietário dela e não tenho um documento oficial, que é o registro de imóvel. O senhor acha dessa ideia da Ingerp trazer o atendimento até aqui o seu bairro? Ajuda muito a comunidade, ajuda muita gente que precisa de uma ajuda dessa. O Minha Casa Legal oferece atendimento para mutuários do Dirceu, de forma itinerante, até esta terça-feira. A grande oferta são as facilidades para os mutuários quitarem as dívidas, em que muitos casos são históricas. O principal objetivo do escritório itinerante do programa Minha Casa Legal é dar mais facilidade, chegar mais próximo do nosso mutuário, para que ele possa vir sanar as pendências que ele tem ainda com relação ao seu contrato de financiamento habitacional, principalmente aquelas famílias que ainda têm dívidas do seu contrato, porque o programa oferece facilidades para parcelar esse débito, para quitar com descontos especiais, descontos de até 90% sobre juros e multas e também parcelamentos que variam de 20 até 60 meses, também com descontos que variam de 30% a 50% de juros e multas. A
proposta de regularização é para imóveis construídos pela extinta Coab. Só no Dirceu são quase 7.300. Nós fizemos o levantamento das pessoas que têm maiores pendências com relação a débitos. Nós temos em torno de 200 famílias que ainda têm esse tipo de pendência. E como eu já disse, enfatizo, elas são o nosso alvo principal para que ela possa vir aproveitar, né, gozar desses benefícios que o programa oferece. Com isso, ela quita o seu imóvel e ela fica apta a requerer a liberação da sua hipoteca, que é o documento que vai habilitá-la a obter o registro definitivo da sua casa. Todo esse atendimento já é feito na sede da Ingerp e agora vai até a comunidade através da ação itinerante. Foi ótimo, né, o atendimento, perto de casa, né? Resolveu o que a senhora tinha para resolver? Resolvi. A greve dos servidores técnicos administrativos da Universidade Federal do Piauí já dura 4 dias. A categoria reclama das contenções de gastos feitas no ensino superior, o que vem prejudicando a qualidade do serviço prestado. Nos arredores da UFIP, faixas e cartazes anunciam a paralisação. Desta vez, a greve é dos servidores técnicos da Universidade Federal do Piauí. Na manhã desta segunda-feira, representantes dos servidores estiveram reunidos em reforço ao movimento, que acontece em todo o país. De acordo com o presidente do Sindicato dos Trabalhadores da UFIP, a maioria das reivindicações da categoria é consequência, principalmente, dos cortes no orçamento da educação. Queremos sensibilizar a comunidade universitária toda, que a gente sabe que a gente causa um transtorno, uma biblioteca fechando uma biblioteca dessa aqui, mas é necessário se fazer isso para que a gente tenha uma universidade, mantenha as verbas da universitária. Então é necessário que a gente faça uma greve e a gente pede a compreensão de toda a sociedade piauiense com relação à nossa universidade. Carreira dos técnicos, negociação salarial, aumento das contribuições previdenciárias e defesa da estabilidade do serviço também estão entre as reivindicações principais da categoria, que promete manter o movimento até um acordo satisfatório. Nós não poderíamos ficar diferente das demais universidades brasileiras, porque é uma convocação da nossa confederação, que é a FASUBRA, que a nível nacional todas as instituições federais de ensino entrariam de greve, umas a partir do dia 10 próximo passado e outras vão deflagrando no decorrer dos dias conforme as suas assembleias. Há uma grande demarcha nesse país de tirar os direitos dos trabalhadores, conquistada a duras penas pela sua história de luta e de trabalho há alguns anos, que nós somos contra, não vamos nos amedrontar, nós vamos reagir, estamos reagindo. O movimento atinge os campi de Teresina, Picos, Bom Jesus, Floriano e Parnaíba. Com a greve, o efetivo na universidade está reduzido em serviços considerados não essenciais, como a biblioteca e o setor administrativo. Laboratórios de pesquisa, hospitais e segurança funcionam com apenas 30% do efetivo. A reitoria da UFP informou que, por ser um movimento sindical e de âmbito nacional, ainda não vai se manifestar. E veja a seguir, pedestres devem andar atentos e obedecer às normas de trânsito para evitar acidentes. Da mesma forma que os motoristas devem evitar o uso de aparelho celular enquanto dirigem para evitar acidentes, os pedestres também devem andar atentos e obedecer às normas de trânsito. Muitas vezes, os pedestres é que são os causadores de acidentes graves nas ruas da capital. O perigo está ali,
nas mãos. Ao mesmo tempo que o celular é útil, a ponto de muita gente não sair de casa sem o aparelho, ele pode trazer riscos quando usado em momentos errados. O risco que o pedestre corre, ele é tão perigoso quanto o que o motorista corre. Por quê? O pedestre está transitando, ele está no meio da rua. Tudo bem que muitas vezes na calçada, porém a calçada também tem seus riscos de esbarrar em alguém, se tacar no poste e cair num buraco, porque você está olhando totalmente para o celular. E na travessia, ele também se torna muito perigoso, porque a pessoa não tem noção do que está acontecendo. Então, se ela não está olhando para o trânsito, ela às vezes nem percebe que está atravessando uma via, está no celular e acaba acontecendo um acidente. O pedestre é a peça mais frágil do trânsito, mas também precisa respeitar as leis. Então, cuidado ao caminhar pelas ruas como se estivesse andando na sala de casa. Tira a atenção, né, de algumas pessoas, deixa de fazer certas atividades, né? E acaba topando, né, batendo nas pessoas. Porque tira a atenção, ao invés de você prestar atenção na hora de atravessar a rua, na hora de esbarrar em alguém, aí geralmente acaba atrapalhando. Agora mesmo, eu ia atravessar e atrapalhou. Então a gente tem que ficar se policiando às vezes, conforme o uso. É inevitável, né? Toda hora tem alguma coisa para resolver. Realmente atrapalha, tem que ter cuidado. Por quê? Pessoas tiram atenção, capaz de bater em alguma coisa, né? Aí se complica, né? Atrapalha, outra coisa. A escada até ser roubada, porque você tá com o celular. A escada até topar na pessoa, atropelar uma pessoa por conta do que não tá vendo nada. Tá no celular, não tá nem prestando atenção. Aí, tchau. Vai embora, o celular vai embora, tudo acontece. Se a pessoa tá olhando pro celular, isso quer levar uma queda, não é isso? Ser atropelado, porque não tá vendo os carros, quem tá a pé, né? Não é isso? Eu acho que atrapalha. Você deve escolher o local, né? Se você tá sentado, usar o celular, mas caminhando é perigoso. Entre os vários riscos que o pedestre com atenção voltada para o celular pode causar, um acidente de grande proporção não está descartado. A gente sempre trabalha essa questão, motorista, respeite o pedestre, respeite a faixa. Mas a gente tem que trabalhar também o pedestre para que eles sigam as normas, as regras, para que eles possam proteger a sua própria vida. O pedestre sempre sai perdendo. No acidente com ele sempre sai perdendo, porque é ele, o corpo dele ali que está em jogo. Então, muitas vezes, a maioria das vezes, o pedestre morre ao invés de ficar ferido. Por quê? Porque a pancada é toda nele. Então, ele, muitas vezes, não tem nem como escapar da morte. Então, é sempre bom chamar a atenção dos pedestres. Não são somente vítimas, eles são os causadores. Então, eles precisam seguir as regrinhas, terem atenção enorme sobre o trânsito, porque eles correm um grande risco. Criada há 9 anos, a Associação Esperança e Vida oferece ajuda a pessoas em tratamento contra o câncer. A entidade atende crianças e adultos, promovendo oficinas, palestras e eventos beneficentes. E para isso, conta com o apoio de voluntários de diversas áreas. Vítima por 2 vezes de câncer, Maria Lima faz tratamento e encontrou apoio na Associação Esperança e Vida. Com medicação, cesta básica e... Se eu fosse gastar, não ia dar, já era muito gasto. Fazer diferença no orçamento? Fazer diferença, aí é uma ajuda boa. A Associação Esperança e Vida é uma entidade civil pública, criada há 9 anos e presta assistência social a pessoas com câncer. Casa Esperança e Vida é uma associação filantrópica, né, uma entidade civil. Então, nós trabalhamos com doação, né, para a gente poder prestar o serviço a essas pessoas com câncer, que é o nosso público. Nós precisamos dessa doação, dessa ajuda da sociedade. Atualmente, 113 pessoas estão cadastradas. As famílias dos pacientes também são assistidas. No quadro de 15 funcionários estão assistentes sociais, psicólogos e fisioterapeutas. A maioria trabalha de forma voluntária. Nossa equipe, na verdade, ela se juntou através das redes sociais. Ela acabou sendo... Hoje a gente tem 1 ano e... Setembro, outubro, novembro... 3 meses, 1 ano e 3 meses, e a gente está trazendo a equipe de voluntários, que a casa tem fisioterapeutas, nutricionistas, psicólogos e a terapia holística. A gente se junta e acaba sendo um apoio para cada grupo, né?
A terapia holística auxilia no tratamento dos pacientes com a prática do reiki, ventosa e acupuntura, por exemplo. As terapias holísticas, ela contribui na questão da cura tanto energética como a cura mental, a cura psicológica. E o que a gente tem percebido é que muitos desses pacientes, ele vem atrás desse conforto. O que é a doença em si, né? Como eu posso buscar um tratamento? Nem tanto que em algumas avaliações a gente vem notando essa evolução. Na associação, os pacientes passam o dia e contam com 3 refeições, dormitório, brinquedoteca, espaço para os cursos e sala de fisioterapia. Para o deslocamento dos pacientes a clínicas e hospitais, a associação foi contemplada com um veículo. A Casa Esperança e Vida também, como ela trabalha com a questão da doação para poder se manter, nós também fazemos parte das concorrências dos editais que são lançados por outras entidades. Então, assim, a aquisição dessa van foi feita através de um edital, né? Nos lançamos, nos candidatamos e através do nosso trabalho nós conseguimos alcançar esse objetivo, que foi conseguir a van, que é para prestar serviço e atendimento aos nossos usuários. Para Maria Lima, o apoio da associação é tão importante que ela nem lembra que é vítima de câncer. E foi bom demais para mim ter essa força, ter um carinho deles e aqui da casa também. Chegar aqui é bom demais. A gente está maior triste quando chega aqui e nem lembra que é doente. Eu não, eu deixo para lá. Todo esse trabalho só é possível graças a doações das mais diversas. Quem quiser ajudar a Casa Esperança e Vida, nós estamos nas redes sociais, Facebook, Instagram, e também você pode vir visitar a gente na rua João Virgílio 1477, na Vermelha. Nosso telefone é o 32218732. Quem quiser fazer sua doação, vir nos visitar, vir nos conhecer, estamos aqui à disposição. E a Lab TV segunda edição de hoje fica por aqui. Você acompanha a nossa programação também nas TVs a cabo. Na NET pelo canal 7, na Sky HD pelo canal 316.1. Para você aí de casa, uma ótima noite. A gente volta amanhã às 6 horas da tarde. Até lá!